Para reproduzir essa maquiagem, nós vamos começar usando um primer em toda a pálpebra móvel. Eu aplico e depois dou uma espalhadinha com o próprio dedo. Agora eu vou usar uma paleta de sombras neutras, ela tem esses tons de marrom. E eu vou pegar esse rosinha queimado, doce de leite, e vou aplicar em toda a pálpebra móvel com movimentos de vai e vem e movimentos circulares. Agora eu vou pegar essa sombra clarinha da paleta e vou aplicar abaixo da sobrancelha com um pincel fofinho. Vou vir com esse pincel fofinho de esfumar e vou esfumar a transição entre aquela sombra do côncavo e a sombra que a gente aplicou abaixo da sobrancelha. Vou pegar agora essa sombra marrom café e vou aplicar um pouquinho no côncavo, ali bem onde afunda o pincel, marcando bem essa região com movimentos de bolinha e de vai e vem. E vocês podem ver aí no vídeo que eu faço bem devagar, afundando mesmo o pincel para vocês verem aonde que tem que ser a marcação. Agora eu vou pegar esse pincel fofinho de esfumar e vou esfumar tudo isso para não ficar nada marcado, nada dividido. Essa maquiagem estilo Tumblr, ela é bem esfumada, ela é bem preparada. Agora eu vou pegar essa sombra, que ela é um rosinha cintilante, meio salmão, e vou aplicar ali na pálpebra móvel, aonde ainda não tinha ido nenhuma sombra. Eu aplico com um pincelzinho assim chatinho de aplicar sombra, dando batidinhas. Agora eu venho com um pincel fofinho e vou esfumar a transição entre essa sombra salmão e a sombra marrom. Aí vocês podem ver como que ficou o esfumado. Agora eu vou pegar essa sombra marrom mais escura e vou aplicar ali no cantinho externo com movimentos de bolinha, invadindo um pouquinho daquela sombra salmão e subindo um pouquinho para o côncavo. Agora vem o truque do delineado. Vou pegar uma sombra preta e um pincel chanfradinho e vou marcar aonde eu quero que vá o meu delineado. E esse é um truque legal para quem quer fazer o delineado gatinho. Eu aplico primeiro a sombra e marco ali aonde eu quero que vai o delineador. Agora eu vou pegar um delineador em gel e vou passar por cima simplesmente daquele delineado que eu já tinha feito com a sombra. Faça isso que você vai ver que vai ficar muito mais simples de fazer o seu delineado gatinho. Agora eu vou pegar um pincel, ele é um lápis, quer dizer, um lápis que ele é roxinho, ele é da Urban Decay, o nome dele é Rockstar, e vou aplicar em toda a linha d'água. Vou vir com um pouquinho da sombra marrom e um pincelzinho também chanfradinho e vou esfumar esse lápis para tirar toda a marcação. Vou aplicar esses cílios postiços e em seguida vou passar a máscara de cílios em cima e embaixo. Agora eu peguei um pouquinho dessa sombrinha que eu achei que estava faltando uma coisa e fiz um iluminado ali no cantinho interno e apliquei também um pouquinho abaixo da sobrancelha ali só para dar uma iluminada no olhar e ver que a maquiagem deu outro tchan, deu outra visão para essa maquiagem. Ficou muito bonita. Agora eu vou aplicar o batom Colan Marsala da Dylos Pro. É um batom meio assim com fundo marrom, meio avermelhado. E a maquiagem está pronta. Se você gostou dessa maquiagem, dê um joinha nesse vídeo. Se inscreva aqui no canal para receber todas as atualizações. Um super beijo e até a próxima!